Na minha experiência como mãe, era um sonho amamentar. Mas logo que você nasce mãe, você começa a ter as dificuldades. Então, a amamentação não é só um peito e uma boca. Né? A amamentação envolve uma série de fatores, envolve a cultura, envolve o meio em que essa mãe está, as inseguranças que ela tem, vem tudo à tona. Por quê? Porque essa mãe, ela não tem que ter vergonha de amamentar em lugares públicos, ela não tem que ouvir conselhos que às vezes não vão somar naquele processo. Então as pessoas também têm que entender que toda essa fase da amamentação, logo nos 2, 3 primeiros meses, que são a parte mais difícil, porque depois desse período, o bebê ele começa a acostumar. Acho que o primeiro de tudo é a mulher ter em volta dela profissionais que ajudam, profissionais que dê suporte. Eu, particularmente, eu tive um bebê prematuro, que foi muito difícil, porque no início ele estava com complemento. Aí a amamentação foi muito mais difícil, porque quando você entra com complemento, o acesso a esse leite é muito fácil para o bebê. Agora, para ele amamentar, né, pegar o peito, ele precisa fazer um esforço. Por isso que a gente fala a questão das mamadeiras, das chuquinhas, para evitar. Por quê? Porque é diferente para o mamilo. Então eu dava no copinho, era muito mais trabalhoso, é cansativo, muito cansativo. Eu acho que esse estresse acaba atrapalhando muitas mulheres, que principalmente que não tem uma rede de apoio. Eu tive uma profissional que me incentivou demais. Então sempre, mesmo como profissional de saúde, falava, ah, mas será que tá suficiente? Não tá ganhando lá aquele peso? Porque naquele processo que é cansativo, você esquece no meio do caminho o que você sabe. E acaba sendo levada, né, por estar tão vulnerável a outras opiniões. Ah, não, me dá uma mamadeira, dá um, né, pela facilidade. E principalmente tem o apoio do parceiro. Eu nunca esqueço o que a pediatra do meu filho me disse. Uma vez, a mamãe estando bem, o filho vai estar bem e ele vai conseguir amamentar.